Olá! Olha que modelo lindo de toalhinha que nós vamos aprender nesta videoaula. Uma toalha com os motivos de coração no barrado. Eu tenho visto vários trabalhos com estes motivos no barrado. São trabalhos lindos e eu queria compartilhar um onde o miolo fosse rendado. Então, fiz alguns testes, cheguei neste resultado aqui e estou compartilhando com vocês. Eu espero que todo mundo goste, porque eu gostei muito. É um modelo de toalha, de toalhinha, né? Porque ela fica pequenininha, ela fica com 11 centímetros de diâmetro e pode ser usada como porta-copos, assim como suporte para vasos, para bibelôs, para uma infinidade de coisas, de vasinhos, né? Que a gente pode estar colocando e deixando com um toque a mais para enfeitar os ambientes, tá bom? Eu estou usando uma linha daquela coleção famosa, onde eu guardo os novelos sem o rótulo, porque às vezes a gente usa e não tem condições, o rótulo fica todo deteriorado, então a gente guarda sem o rótulo. Aí chega nessa hora de passar a marca para vocês, eu não tenho, mas dá para perceber, ó, que é um fio, uma linha bem fininha, e eu estou aplicando aqui aquela técnica que eu já ensinei para vocês de trabalhar com o fio duplo, usando um único novelo. Mas você vai poder estar reproduzindo a peça com o fio da sua preferência. Pode ser esse fininho, como você pode estar usando um fio de algodão, Tex 295, 300, ou até com outros fios mais grossos, como um barbante com quatro fios, com seis fios, porque esta receita, a quantidade de pontos, ela vai se adequando à grossura do fio, tá bom? Então dá certinho com outros fios também. Para trabalhar com este fio aqui, eu estou usando uma agulha de crochê de 1,75 milímetros, a medida do gancho. Tá bom? Então, vamos para a nossa videoaula, porque ela é rapidinha e muito produtiva. Vamos lá! Iniciamos com o anel mágico, dando uma volta no dedo indicador com o fio. Passo a agulha aqui por baixo, trago uma laçada para frente, dou outra laçada e teço um ponto para fechar o anel. Esta ponta tem que ficar sempre à mostra, porque é ela que regula a abertura do anel. Depois disso, nós vamos fazer aqui uma correntinha e tecer dentro do anel sete pontos baixos. Dessa forma, passa a agulha por dentro do anel, traz a laçada para frente e tece o ponto baixo. Então, aqui eu já teci um. Vamos continuar, olha, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Pronto. Agora eu já posso puxar essa ponta e fechar o anel. Sempre tem quem pergunte: Alice, eu não consigo fazer o anel mágico. Posso começar com um anel de correntinhas? Pode, tá bom? Eu faria cinco correntinhas para poder tecer os oito pontos, né? As duas correntinhas mais os sete pontos baixos em volta de um anel de correntinhas, tá bom? Quando a gente fecha esse anel, o fio fica. Se ficar muito longo como esse aqui, eu posso cortar um pedacinho. Eu vou até cortar aqui, ó.
porque eu não vou precisar dele todo. E é muito apertado aqui para eu ficar passando com a agulha por dentro do pela base dos pontos. Eu vou esconder essa ponta de fio nessa próxima carreira. Então vamos lá, ó. Depois que eu teci a primeira correntinha mais os 7 pontos baixos, eu deixo a laçada à espera. Venho em cima do primeiro ponto baixo, pego o ponto, passo a agulha de trás para frente, em cima do ponto baixo, e vou pegar a laçada que está à espera e levar lá para trás. Pronto. Agora vamos para a próxima carreira, onde eu já vou esconder essa ponta de fio também. Então, a laçada tá lá atrás. Aí, eu vou passar a agulha por cima do ponto novamente. Vou lá atrás, ó. Essa ponta de fio, passo por cima da agulha. Dou uma laçada, trago pra frente. E aqui eu vou fazer um ponto baixo e uma correntinha. Vou dar a laçada, passo a agulha em cima do mesmo ponto. Vou lá atrás, essa pontinha fica sempre por cima da agulha, tá? Para poder esconder. Trago uma laçada para frente, fico com 3 pontos na agulha, dou uma laçada, tiro 2, dou outra laçada, tiro 2. Pronto. Agora eu vou tecer 3 correntinhas. Uma, duas, três. Dou a laçada em cima do próximo ponto baixo da primeira carreira. Eu vou tecer 2 pontos altos fechados juntos. Desta forma, ó. Passo por cima do ponto, trago uma laçada para frente, dou uma laçada, tiro 2, deixo 2 pontinhos à espera na agulha. Dou outra laçada, passo em cima do mesmo ponto baixo da carreira anterior, trago uma laçada para frente, dou uma laçada, tiro 2, dou uma laçada, tiro 3 pontos. Ficaram os 2 pontos altos fechados juntos. Agora eu teço 3 correntinhas, uma, duas, três. Daqui para frente eu vou repetir este mesmo procedimento. Em cima do próximo ponto baixo, eu vou tecer 2 pontos altos fechados juntos. Dessa forma, deixo uma espera, dou a laçada, passo o próximo ponto alto e fecho os dois juntinhos. 3 correntinhas, vou para o próximo ponto. Vou fazer o mesmo procedimento em cima de cada ponto baixo da carreira anterior. Vamos lá. Completei 8 bloquinhos de 2 pontos altos fechados juntos. Aqui eu já fiz 3 correntinhas. E agora eu vou finalizar esta carreira com ponto baixíssimo em cima deste primeiro bloquinho de 2 pontos altos. Pronto! Vamos para a próxima carreira. Na próxima carreira, nós vamos trabalhar dentro dos espaços de 3 correntinhas. Dentro de cada espaço, nós vamos tecer um leque com ponto alto duplo. Desta forma aqui, olha, esses leques com os pontos altos duplos. Então, vamos mostrar como é que a gente faz. Vou iniciar com um ponto baixíssimo dentro do primeiro espaço de 3 correntinhas. Aqui eu vou fazer uma correntinha,
Passo a agulha pelo espaço de três correntinhas, trago a laçada para frente, vou tecer um ponto baixo e três correntinhas. Aqui eu estou simulando um ponto alto duplo, para ficar bem disfarçadinho no meio dos outros pontos. Agora eu vou fazer, vou dar duas laçadas, passo a agulha pelo mesmo espaço de três correntinhas e vou fazer esse ponto alto duplo, tirando as duas primeiras laçadas. Vou dar mais uma laçada, tiro as duas próximas laçadas e fico com dois pontos à espera na agulha. Mais duas laçadas, vou passar a agulha por dentro do espaço de três correntinhas, trago a laçada para frente. Agora, esse terceiro ponto eu trabalho assim: dou uma laçada, tiro dois, outra laçada, tiro dois, fiquei com três pontos na agulha, eu dou uma laçada e tiro os três de uma única vez. Agora, eu vou fazer três correntinhas: uma, duas, três. E mais três pontos altos duplos fechados juntos dentro do mesmo espaço. Então, duas laçadas, passo a agulha pelo espaço de correntinhas. Agora, trago a laçada para frente, dou uma laçada, tiro dois, dou outra laçada, tiro dois, deixo dois pontos à espera na agulha. Duas laçadas. Passo a agulha pelo espaço três correntinhas, trago a laçada para frente, dou uma laçada, tiro dois, outra laçada, tiro dois, deixo três pontos à espera na agulha. Mais duas laçadas, passo pelo espaço três correntinhas, trago a laçada para frente, esse terceiro ponto nós tiramos. Uma laçada, tira dois, outra laçada. Tiro dois, aqui eu vou ficar com quatro pontos na agulha, dou uma laçada e tiro os quatro pontos de uma única vez. Pronto. Depois, para passar para o próximo espaço de três correntinhas, eu vou tecer quatro correntinhas. Uma, duas, três, quatro. Agora eu vou fazer o mesmo leque nesse espaço de três correntinhas. Aqui o primeiro ponto, nós já iniciamos com duas laçadas na agulha e vamos tirar as duas primeiras etapas do ponto e deixo dois pontos à espera na agulha. Agora eu vou fazer mais um ponto alto duplo, deixo três pontos à espera na agulha. Mais um ponto alto duplo. Fico com quatro pontos à espera, dou uma laçada, tiro os quatro de uma única vez. Agora vamos tecer três correntinhas. Uma, duas, três. Vamos fazer agora mais um bloco de três pontos altos fechados juntos. Três pontos altos duplos. Fechados juntos. Pronto. Fiz o leque. Terminei o último ponto. Para passar de um leque para o outro, eu teço quatro correntinhas. Daqui para frente, eu vou repetir este procedimento em todos os espaços de três correntinhas. Três pontos altos duplos fechados juntos, três correntinhas, mais três pontos altos duplos fechados juntos, quatro correntinhas e passo para o próximo espaço de três correntinhas. Vamos lá? Pronto! Fiz oito leques usando os espaços de três correntinhas.
Depois do último leque, nós vamos fazer as quatro correntinhas e finalizar a carreira com ponto baixíssimo em cima do primeiro bloco de três pontos altos fechados juntos. Pronto, ponto baixíssimo. Agora eu já posso começar a próxima carreira. Dentro desse espaço de três correntinhas do leque da carreira anterior, eu vou fazer um ponto baixíssimo, uma correntinha, um ponto baixo e duas correntinhas. Este é o primeiro ponto da carreira. Dentro desse mesmo espaço de três correntinhas, eu vou tecer mais quatro pontos altos. Um, dois, três, quatro. Aí eu totalizo cinco pontos dentro desse espaço. E aqui só vou fazer observação, olha, iniciando a carreira com esse ponto baixo e as duas correntinhas, o primeiro ponto fica bem parecido com os pontos altos, por isso que eu estou mostrando esta técnica para vocês. É um pouquinho diferente do habitual, onde a gente costuma iniciar as carreiras com três correntinhas quando está fazendo os pontos altos. E aqui também, olha, eu iniciei com ponto baixo e três correntinhas, porque era o ponto alto duplo. E fica bem disfarçadinho o começo do bloquinho, tá certo? Vamos continuar. Depois dos cinco pontos altos, eu vou tecer duas correntinhas. No espaço de quatro correntinhas entre um leque e outro, eu vou fazer um ponto baixo e mais duas correntinhas. Aí eu já posso ir para o próximo espaço aqui, no centro do leque da carreira anterior. Aqui dentro desse espaço eu vou tecer cinco pontos altos. Um, dois, três, quatro, cinco. Agora eu vou começar a repetir o procedimento. Depois dos cinco pontos altos, eu teço duas correntinhas, vou para o espaço de quatro correntinhas entre um leque e outro, teço um ponto baixo, duas correntinhas e já posso ir para o próximo espaço, no centro do próximo leque, e tecer os cinco pontos altos. Um, dois, três, quatro, cinco. Pronto. Então, por toda a carreira, eu vou repetir. No centro de cada leque, eu vou tecer cinco pontos altos. E nas correntinhas que separam um leque do outro, duas correntinhas, um ponto baixo, mais duas correntinhas. Vamos lá? Estou finalizando esta carreira. Vou tecer aqui as últimas duas correntinhas e finalizar a carreira com ponto baixíssimo em cima da segunda correntinha. Ó, bem aqui em cima. Segunda correntinha que iniciou a carreira. Desço aqui um ponto baixíssimo.
Vamos para a próxima carreira. Aqui eu vou tecer uma correntinha. Vou passar a agulha novamente em cima da segunda correntinha que iniciou a carreira anterior. Trago uma laçada para frente. E aqui eu vou tecer um ponto baixo e duas correntinhas. Novamente em cima do mesmo ponto, eu vou fazer mais um ponto alto. Agora em cima dos próximos três pontos altos da carreira anterior, eu vou tecer um ponto alto. Um ponto alto em cima de cada ponto. Olha, um, dois, três. Em cima do último ponto alto dessa sequência de cinco, eu vou fazer um aumento. Dois pontos altos em cima do mesmo ponto. Então, aqui neste bloco, eu vou ficar com sete pontos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Vou fazer agora três correntinhas para ir para o próximo bloco. Uma, duas, três. Aqui neste bloco de cinco pontos altos, eu vou trabalhar dessa forma. Em cima do primeiro ponto alto, eu vou fazer um aumento. Dois pontos altos em cima do mesmo ponto. Em cima dos próximos três pontos altos, eu vou fazer um ponto alto em cima de cada um. Um, dois, três. Em cima do próximo ponto alto, o último dessa sequência de cinco, eu vou fazer dois pontos altos. E fico com sete pontos altos nesta sequência. Três correntinhas, uma, duas, três, e agora eu repito o procedimento em cima de cada um dos próximos blocos até finalizar a carreira. Vamos lá? Olha como fica esta carreira. Agora nós vamos finalizar com as três últimas correntinhas que separam um bloco do outro e um ponto baixíssimo em cima da segunda correntinha que iniciou a carreira. Pronto. Vamos para a próxima carreira. Aqui eu vou fazer uma correntinha, um ponto baixo em cima do primeiro ponto da carreira anterior e mais duas correntinhas, igual que nós fizemos neste ponto aqui. Agora eu vou fazer mais um ponto alto em cima do mesmo ponto. Fiz um aumento. Em cima do próximo ponto alto da carreira anterior, eu também vou fazer um aumento. Eu vou fazer aqui dois pontos altos em cima do mesmo ponto. Nos próximos três pontos altos da carreira anterior, eu vou fazer um ponto alto em cima de cada ponto. Um, dois, três. Restam dois pontos altos. Em cima de cada um, eu vou fazer um aumento. Então, neste ponto alto aqui, eu vou tecer dois pontos altos em cima do mesmo ponto. E no
Próximo, eu também vou fazer dois pontos altos em cima do mesmo ponto. Fico com um total de 11 pontos altos nesta sequência aqui. Agora eu faço uma correntinha e vou para o próximo bloco. Aqui eu vou fazer um aumento em cima do primeiro ponto. Dois pontos altos em cima do mesmo ponto. Outro aumento em cima do próximo ponto. Dois pontos altos tecido em cima do mesmo ponto. Um ponto alto em cima de cada um dos três próximos pontos da carreira anterior. E mais um aumento em cima de cada um dos dois últimos pontos dessa sequência. Olha, um, dois pontos altos em cima deste ponto alto. E mais dois pontos altos em cima do próximo ponto alto. E fico com um total de 11 pontos altos. Então, são um aumento em cima dos dois primeiros pontos da sequência da carreira anterior, três pontos altos simples e mais um aumento em cima dos dois últimos pontos da sequência da carreira anterior, totalizando 11 pontos altos. Bem simples, né? Vamos fazer uma correntinha e ir para o próximo bloco. Eu vou repetir este mesmo procedimento por toda a carreira. Vamos lá. Olha que legal! Já tá quase no final, bem rapidinho de fazer. Depois que eu fiz o último bloco aqui com 11 pontos altos, eu vou finalizar esta carreira com ponto baixo deitado. Então, eu vou passar a agulha em cima da segunda correntinha que iniciou a carreira, trago a laçada para frente, dou uma laçada, tiro os dois pontos de uma única vez. Então, fica um pontinho baixo deitado aqui. Agora, vamos para a próxima carreira, que é onde a gente começa a modelar os coraçõezinhos. Então, aqui, ó, depois que eu fiz o ponto baixo, eu passo a agulha por baixo desse ponto baixo, trago uma laçada para frente e vou tecer aqui um ponto baixo. Agora, eu dou a laçada, vou pular dois pontos altos da carreira anterior, no terceiro ponto alto, eu passo a agulha, trago uma laçada para frente e vou começar a tecer uma sequência de sete pontos altos aqui. Então, eu tenho, ó, um, todos em cima do mesmo ponto, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Pronto. Teci os sete pontos altos. Agora eu vou pular os dois próximos pontos altos da carreira anterior. Em cima desse próximo ponto aqui, eu vou fazer um ponto baixo. Pronto. Agora eu dou a laçada, vou pular dois pontos altos da carreira anterior. No próximo ponto, eu vou fazer uma sequência de sete pontos altos. Um, dois, três, quatro, cinco,
Pronto. Sete pontos altos em cima do mesmo ponto. Pulo os próximos dois pontos da carreira anterior. Neste espaço de uma correntinha, eu vou tecer dois pontos baixos. Um, dois. E olha que bonitinho. Já tenho aqui modelado o primeiro coração dessa carreira aqui. Agora, nós vamos para o próximo bloco e vamos repetir tudo novamente. Dou a laçada, pulo os dois primeiros pontos. No terceiro ponto do bloco, eu vou tecer sete pontos altos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Pulo dois pontos altos. No próximo ponto, eu teço um ponto baixo. Uma laçada, pulo dois pontos baixos. No próximo ponto, eu vou tecer sete pontos altos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Pulo os dois pontos altos, no espaço de uma correntinha, eu teço dois pontos baixos. E é desta forma que nós vamos proceder por toda a carreira, modelando os corações. Vamos lá? Estou finalizando a última carreira. Olha que lindo! Eu adoro! Conforme você vai fazendo essas sequências de sete pontos altos, vai formando esses corações lindos no barrado do nosso trabalho. Fica muito bonito. Eu espero que vocês estejam gostando tanto quanto eu. Ó, agora que eu finalizei a última sequência de sete pontos altos, eu já posso encerrar esta carreira com um ponto baixo dentro do espaço do ponto baixo deitado que eu fiz no final da carreira anterior. Ó. Vou passar a agulha aqui, teço um ponto baixo e já posso cortar o fio e puxar. Eu já cortei e agora eu vou puxar. Agora nós só vamos finalizar a carreira. Eu costumo finalizar dessa forma, ó. Em cima do ponto baixo, do primeiro ponto baixo, tem esse que eu acabei de fazer e esse que iniciou a carreira. Eu vou passar a agulha de baixo para cima, ó, de trás para frente aqui. Aí eu pego essa ponta de fio e passo por cima do ponto baixo. Vou levar lá para trás. Aí eu venho aqui em cima do ponto, do último ponto baixo, eu vou passar a agulha, olha, de trás para frente, pegando esta alcinha de trás do ponto baixo. Aqui. Aí eu pego o fio e passo por esta alça. Aí aqui em cima fica tudo igual. Não sei se está dando para vocês verem direitinho, eu espero que sim, porque a linha às vezes destona um pouquinho. Mas puxei o fio e agora com ele lá atrás, eu vou tratar de esconder a ponta do fio. Então, ele tá aqui, ó. Aí eu venho passando por entre os pontos,
aqui em cima das alcinhas dos pontos altos que eu pulei, eu passo o fio até chegar nessa base aqui dos pontos altos. Aqui eu vou passar a agulha na base dos pontos altos, nessa sequência aqui de 7 pontos. Aí eu vou lá na frente, pego a ponta do fio e passo aqui por dentro. Ó. Se tiver muito comprido, que nem esse daqui, eu vou voltar com ele. Então, eu passo a agulha na alça do ponto alto, trago ele para frente. Aí, de novo, vou passar a agulha aqui na base dos pontos altos, pegar a ponta do fio. E vou trazê-lo, agora que ele tá mais curto, eu vou deixá-lo dobrado aqui dentro, olha, dessa base. Eu não puxo ele até o final. Deixo ele aqui dentro, todo protegido e não fica aparecendo ponta de fio no meu trabalho, tá bom? E está pronta a nossa peça. Ó, que legal. Eu gostei muito, é por isso que eu estou compartilhando. Espero que vocês gostem. Que executem a peça e que criem bastante em cima desses motivos aqui, que dá para a gente fazer bastante coisa, tá bom? Eu vou dar esta videoaula por encerrada. Fico aguardando vocês para uma próxima videoaula e fique com um beijo da Alice Arteira.